Grota São Rafael, Maceió, Alagoas. Em Maceió, existem cerca de 250 mil pessoas habitando pelo menos 76 grotas na cidade. Grotas é como os moradores chamam os bairros com assentamentos precários, geralmente com casas construídas pelos próprios moradores, úmidas, com passagens estreitas e escadarias pouco acessíveis para a circulação de pessoas. A água corria por essas paredes, minha gente, tinha cheio de água. Tinha a ver que a gente não dormia, dormia lá fora com medo da casa cair. Mas graças a uma parceria entre o governo de Alagoas, a ONU Habitat e o Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Alagoas, o programa Vida Nova nas Grotas traz um novo ar para muitas dessas pessoas. Desde 2018, já foram reformadas mais de 120 residências em 5 bairros diferentes de Maceió, beneficiando famílias com renda de até 2 salários mínimos. São aproximadamente 1/4 da população de Maceió que vivem nesses assentamentos precários. Não tem acesso à água, não tem acesso à luz, não tem acesso a saneamento básico. Quando a gente traz pontos de luz, quando a gente traz um revestimento cerâmico para casa, automaticamente a vida dessas pessoas transforma. Com a pandemia a gente tem visto e tem sentido muito isso na pele. Você ter um lugar que você possa lavar a mão, que você possa tomar um banho, ter realmente salubridade. Antes eu não tinha sanitário, não tinha pia e hoje tem, né? Melhorou muito, muito mesmo. Esse projeto ele traz um pouco de cidadania para essas pessoas que moram aqui na Grota, que já sofrem com a exclusão de várias políticas sociais. O pouco que a gente traz, se há uma melhoria no banheiro, na coberta, isso traz uma transformação. Construção de um banheiro, a construção de um vaso sanitário, isso muda a realidade dele. Os moradores tinham muita dificuldade para subir essas ladeiras, porque era de barro. Esse escorrimão mesmo foi ótimo. O piso era de barro, aquela poeira. O banheiro era horrível. Era só um tijolo, nem rebocado não era. Botava um tonel, enchia a vasilha de água e tomava banho. Hoje a gente liga o chuveiro, toma banho com prazer, alegria. Outras histórias, como a de Maceió, podem se tornar reais por meio da assistência técnica em habitação de interesse social. Prefeitos e vereadores, o CAU acredita e quer colaborar na união de esforços da sociedade e do poder público para garantir à população de baixa renda o direito à moradia digna previsto na Lei da ATIS. Vamos juntos ser protagonistas de novas histórias? A política de habitação para dentro da Grota é um incentivo também para entrar outras políticas. Política de educação, política de saúde. Eu acho que a gente precisa entender que ter uma habitação digna não é luxo. É um direito básico de todo cidadão brasileiro, garantido pela Constituição e agora pela lei. Essas melhorias já são um pequeno passo que se dá para uma grande transformação no dia a dia, no cotidiano dessas pessoas.